Eu sou o professor Jorge Meléndez, eu sou peruano, estou trabalhando aqui no Brasil já desde 2010 na área de pesquisa de astrofísica estelar. Essa região do espectro, a região do rádio, é muito importante porque nos permite estudar diferentes fenômenos astrofísicos que a gente não observaria de outra maneira. Por exemplo, o Sol, né, que eu estudei quando trabalhava no INPE, o Sol, ele, para o público, ele parece como apenas uma bolinha amarela. Porém, se você observa em ondas de rádio, ele é muito complexo. Ele pode mostrar mudanças muito rápidas no brilho devido à atividade magnética no Sol. Temos um campo magnético no Sol que causa diferentes tipos de atividades. A gente tem explosões na superfície do Sol. Algumas delas são liberadas. Elas viajam desde o Sol até atingir a Terra. E a gente pode observá-las aqui na Terra usando radiotelescópio. Né? Isso nos dá informações sobre as condições em que essas explosões aconteceram. Então, informação sobre a atmosfera do Sol, por exemplo. Não é que uma seja melhor que a outra, né? São simplesmente diferentes tipos de observação. No óptico, na região do visível, o Sol é muito quieto. No máximo, ele, quando o Sol está muito ativo, ele vai mostrar algumas manchas na superfície, chamadas de manchas solares. Mas tirando isso, o Sol é meio sem graça no óptico. Já em outras regiões do espectro, no raio-x ou na região do rádio, por exemplo, o Sol é muito rico no tipo de emissões que ele apresenta. Muitas dessas emissões podem ser captadas aqui na Terra e estão relacionadas, inclusive, isso afeta o nosso próprio planeta. Temos uma observação chamada de fluxo em 10.7 centímetros, que é uma medida da atividade do Sol. Né? Esse fluxo em rádio, ele nos dá uma ideia de quão ativo o Sol está. Então, por exemplo, em épocas de maior atividade, essa medida nos indica que pode ter flutuações na ionosfera da nossa Terra. Então, isso pode interferir um pouco nas comunicações em rádio que são feitas aqui na Terra, porque a distribuição de elétrons na atmosfera da nossa Terra, ela vai mudar, né? Então, a propagação das ondas de rádio aqui na Terra podem ser um pouco afetadas também. Então, isso pode ter um efeito em questões práticas aqui também no nosso planeta. O Sol tem um ciclo de 11 anos, então a cada 11 anos o Sol fica muito ativo. Né? No visível, no óptico, isso dá para perceber um pouco, porque o Sol fica com umas manchinhas escuras, chamadas de manchas solares. E em rádio, o Sol emite muita mais emissão. Então, já teve épocas no passado, né, em que o Sol ficou muito, muito ativo. Já teve um grande evento, chamado evento de luz branca de Carrington. Um flare solar assim, gigantesco que queimou as linhas de transmissão de telégrafo que existiam naquela época, né? Se uma explosão assim tão gigantesca como essa acontecesse nos dias de hoje, o pessoal ficaria louco, né? Imagina o efeito nos celulares. A gente depende muito atualmente das telecomunicações, da tecnologia. Então, a gente precisa ficar de olho em nossa estrela, monitorar qual que é o nível de atividade dela. Uma coisa que pode ser feita muito facilmente em ondas de rádio, né? A gente pode monitorar pequenas explosões na atmosfera do Sol, isso pode ser observado facilmente em ondas de rádio.